E digo e justifico isso por dois aspectos. O primeiro aspecto é que, por mais que a Argentina tenha conseguido, muito diferente do Brasil, lidar com a ditadura militar, lidar com este passado, com esses interditos, com esse furo, como diria lá no Lacan, os argentinos não conseguiram lidar, sobretudo a historiografia indígena, não conseguem lidar com a campanha do exército, a campanha de dizimação dos indígenas. Ou ainda a dizimação desses outros, porque só para vocês terem uma ideia, a Argentina em 1850, um terço de Buenos Aires era povoado por negros. Hoje, a população negra argentina não chega nem a 1%. Houve um processo deliberado de extermínio dos negros argentinos ao longo do século XX, sobretudo nesse mesmo momento em que eu analiso o genocídio. 19, desculpa, genocídio dos indígenas. Então, inclusive, muitos argentinos, inclusive a historiografia mais militarista, reivindica a conquista do deserto como um momento fundante, como um momento importante do país. Também me aproximo da psicanálise, porque, para mim, não há outra forma de entender o que acontece no Brasil hoje, se não mobilizando conceitos de ressentimento, conceitos de trauma, conceitos de domínio, conceitos de aproximação. Muitos psicanalistas têm se dedicado a esse tipo de análise dos últimos feitos, sobretudo desde 2013. E por que eu digo isso? Porque parece quase um consenso já entre os psicanalistas, que trabalham com psicologia social, de que o fato de nós no Brasil não termos lidado com esses passados traumáticos, digo, a ditadura militar e, sobretudo, a escravidão, faz com que tenhamos retornado a esses discursos que todos nós temos visto de maneira bastante. O assunto, como diria Walter Benjamin, não deveria ser um assunto filosófico. Porque, na verdade, nós não lidamos isso de maneira correta. Né? Enfim. Então, vou passar a leitura e alguns comentários. Tem 20 minutos, né, Tio? Bom, o antropólogo Eduardo Oliveira de Castro, conversávamos agora no carro, escreveu certa vez, na esteira do Pierre Castells, que a história do Brasil, e aí eu digo também do continente americano como um todo, é uma história de um programa metódico de etnocídio. Colocando, portanto, o etnocídio como um paradigma das histórias. Oliveira de Castro define esse etnocídio como mais que um ato, mas uma série, para mim isso é importante, uma série encadeada de atos específicos, limitados num tempo e num espaço, contra minorias indígenas e contra, no caso também, as populações de origem africana. Mas a essência, cito Viveiros, de Castro, mas a essência mesma da relação, desde 1500 até os dias de hoje, entre a forma Estado, Estado colonial, imperial, republicano, e a forma étnos, os povos originários do Brasil. A visão do etnocídio como essência como essência, a visão do etnocídio como essência da relação do Estado, dos povos originários, abarca uma grande série de práticas históricas que esboçam um laço de continuidade catastrófica, para mim isso também é importante, de continuidade catastrófica, que no limite organizaram as nossas sociedades americanas. E aí a gente pode eleger tanto o deserto argentino, como o latifúndio escravocrata brasileiro, como paradigmas, como dispositivos de análise para isso que eu tenho pensado. Alguns alunos meus começaram, inclusive, a estudar o latifúndio como paradigma do Brasil. A continuidade desse etnocídio implicaria numa operação semelhante ao que constituiria o trauma. A operação da repetição. E aqui a repetição que me interessa, a repetição sempre foi uma palavra proibida dos historiadores, e me parece que é importante trazê-la a partir da chave psicanalítica. A operação da repetição. A Cathy Carruth, teórica do trauma, definiu como uma resposta a um evento, ou eventos violentos, inesperados ou arrebatadores, que não são itineraramente compreendidos quando eles acontecem, mas retornam mais tarde, repetidamente,
como flashbacks, como pesadelos, como fenômenos da repetição. O que a repetição do evento, ou dos eventos traumáticos, parece sugerir, na acepção dessa autora, é uma relação maior com o evento, que se estende para além do que pode ser visto ou conhecido, e que está intrinsecamente ligado ao atraso ou incompreensão desse evento. Na definição de Carey, a relação maior, violenta, com o evento traumático, instaurado na repetição recalcada, se instala na repetição recalcada do acontecimento. No caso do etnocídio, ou do genocídio, como a gente vai ver mais à frente, se o tratarmos enquanto trauma, que tem sua repetição manifestada em desenfreados processos de violência ao longo da história americana. Um exemplo disso, recentemente, o presidente Maurício Macri, da Argentina, disse categoricamente que os mapuches não eram argentinos e queriam se aproveitar dos argentinos para ganhar terras. Ora, esta fala contemporânea, ela poderia muito bem ter sido dita por Domingos Faustino Sarmiento em 1860. Porque é exatamente essa noção de purismo do povo, de que um determinado povo pode ocupar o Estado Nacional e que o outro deve ficar nas margens posteriores desse limite do Estado Nacional. Sugerimos, na esteira de Carey, que isso se entrelaça a uma problematização da simbolização desse processo, do processo de dizer, de colocar a baila, colocar em público essas narrativas da catástrofe, impedir o silenciamento sobre essas catástrofes. Nesse sentido, parece-me que urge, e aqui está por isso o título dessa fala, urge trazer a violência os seus efeitos no centro das análises dos processos coloniais no continente. Ou seja, colocar a violência como centro das nossas reflexões. E aí, tomando cuidado epistemológico, que aqui é um outro lugar onde eu tento me colocar por agora, de mobilizar categorias mais adequadas ao nosso processo de análise, evitando assim exercícios epistêmicos de violência. O que propomos, portanto, é uma reflexão da categoria trauma, cotejando a noção de etnocídio e genocídio, para pensar as violências na América Latina. Então, e aí por isso a mobilização da noção de necropolítica como uma manifestação emblemática paradoxal do estado de exceção já no século XIX. É isso que eu acho que o Mbembe traz para a gente e ajuda a entender esses processos na Argentina e no Brasil, pelo menos. Os negros escravizados, os povos originários, que são objeto dessa reflexão que eu tenho feito, são cobertos por diversas perdas, como seu local familiar, seu corpo e suas expressões políticas. Tendo a sua humanidade dissolvida, ou melhor, nunca houve direito, que as pessoas de origem africana ou povos originários nunca tiveram direito à humanidade. Tendo sua humanidade dissolvida, transformando numa sombra personificada e ainda assim sendo capaz de demonstrar-se enquanto agente rompendo com essa condição. Mbembe afirma que nas colônias qualquer garantia jurídica já havia sido suspensa, porque o direito de matar não é sujeito a regramentos como nos estados que regem, são regidos por normas legais e institucionais, que domesticou a guerra, mas é sujeito às divisões espaciais e à instauração da diferença no interior do mesmo espaço. Acho que essa é uma definição muito pertinente de como os estados nacionais da América Latina foram organizados. Assim, aqui no Mbembe, para a realização desse intento que eu proponho aqui, coloca-nos na esteira de um projeto descolonizador, na medida em que a ruptura da condição epistemológica colonial implica não só na interrupção da violência, como também evita uma certa produção de identidade com os colonizadores. Isso significa, entre outras esferas, fazer-se consciente da situação colonizada, em que muitas das nossas posições, inclusive epistemológicas, digo aqui claramente da historiografia, se colocam. Desse modo, para Walter Bagnolo, o pensamento descolonizado, como consequência
da interação entre as histórias locais e os projetos globais permite recartografar as culturas acadêmicas. E parece que isso tem acontecido de maneira bastante interessante em alguns espaços acadêmicos no Brasil. Por conta disso, a noção de ferida colonial, um outro conceito que eu mobilizo, parece fundamental para pensar esses conceitos, temas e reflexões desse lugar e as suas emergências. Aí eu cito Miú. A ferida colonial refere-se ao traço deixado pela dor, derivada das experiências vividas dos condenados à terra. Aqui é uma citação do Franz Fanon. São experiências forjadas em situações de marginalização, submissão, injustiça, inferiorização, distanção e morte. A ferida colonial, que se junta à arrogância imperial, às experiências e subjetividades, torna-se numa condição de possibilidade de uma perspectiva de pluralidades e de paradigmas outros. E aí, por isso que eu tento pensar, eu fiz uma outra apresentação um pouco mais deslocada, no um evento de teoria da história, de tentar pensar os limites da categoria trauma, os usos, como é que ela entra no Brasil, porque basicamente a categoria trauma entra no Brasil para pensar o Holocausto judeu. E aí a questão que o grande responsável por isso foi o professor Márcio Seligman Silva, da teoria literária da Unicamp. E aí posso, por mais instigante que possa ser essa reflexão do Márcio, que é um ponto de partida, a pergunta que fica é, será que não houve outras experiências traumáticas que nós poderíamos mobilizar esse conceito para dar conta das nossas questões? De algum modo, já se no arco da teoria do trauma já se percebeu os limites próprios dessa categoria que são basicamente o silenciamento dessas outras experiências catastróficas fora da Europa. Então, de alguma instância, eu tento, na esteira disso que eu tento fazer, produzir uma abordagem descolonizada da categoria trauma para pensar os contextos de emergência da violência já no século XIX, ao longo do século XX, na América do Sul, e mais especificamente no Brasil. E na Argentina. Então, em alguma instância, a historiografia pode ser o agente de trazer ao público essas elaborações do testemunho, mas também pode ser o agente do silenciamento. Na medida em que nós. Não foi. Na medida em que nós apagamos essas outras experiências traumáticas, a historiografia serve como um continuador desses etnocídios, desses silenciamentos. Em recordar, repetir e elaborar, Freud faz um exercício de retornar à arqueologia dos nossos sintomas. Esse retorno, no entanto, não se dá como um fetiche pelo passado, pelo gosto das origens. Retorna-se ao passado para se reinventar o outro futuro. Ou seja, para romper com a repetição das violências. Na psicanálise, o sintoma é o mal-estar que se impõe a nós, além de nós, e que nos interpela. Através dessas formações, o inconsciente irrompe, bate a porta e se faz ouvir. Tanto mais o sintoma causa esse mal-estar, quanto menos se sabe porque ele se faz teimosamente presente. Sem deixar um indício de algo que o mantém em ação, sem deixar, portanto, de ser uma revelação. Paradoxalmente, o sintoma é, ao mesmo tempo, uma forma de ocultamento. Essa ida ao passado se dá a partir dos nossos enigmas e sofrimentos, pois esse passado não existe de modo direto, mas via o sofrimento, que se chama, que eu posso chamar, de ferida colonial. Estou chamando esse sofrimento, essa via de acesso ao passado, de ferida colonial. E
E isso, de algum modo, me faz mobilizar uma outra categoria, uma outra experiência de tempo. Se Walter Benjamin já nos alertava no início do século XX de que esse tempo linear progressivo do historicismo burguês nos levaria às catástrofes, e esse a parte entre o sujeito do conhecimento, o objeto do conhecimento, ou seja, o historiador, esse outro, que já não é mais, que é o passado, esse tipo de experiência de tempo da modernidade precisa ser efetivamente superado. E este tempo da psicanálise, este tempo do trauma, parece ser uma forma muito instigante de romper com esse tempo linear ascendente de instantes únicos. Porque, em última instância, o passado não passou. Passado é uma sombra, passado é um fantasma que nos assombra constantemente. Uma das expressões dessa ferida colonial, e aí eu queria só apresentar esse panorama e vou já me encaminhando para o final. Uma das expressões dessa ferida colonial é o que eu chamo de a conquista do deserto. A conquista do deserto, essa denominação histórica, aplicada a um conjunto de campanhas militares, através das quais o Estado argentino ocupou os territórios indígenas em Pampa, na Patagônia, na segunda metade do século XIX. É muito curioso que a eficácia da mobilização discursiva, que tornou possível a dizimação dos indígenas do século XIX, teve sua continuidade na historiografia tradicional argentina, muito centrada nas narrativas militares da formação nacional, com a exaltação de valores civilizados, imputando uma dupla violência sobre os indígenas, na medida em que sua memória era obliterada nesse processo. Ontem, quando a professora Maria Paula, é isso? Maria Paula apresentou como fala em português, as ferrovias em Maputo e em Angola, é muito curioso que essas campanhas militares ao Pampa e à Patagônia, como eu falei antes, foram acompanhadas de engenheiros, geógrafos, cartógrafos, pares, fotógrafos. E esses engenheiros tinham a missão de instaurar as ferrovias, que eram ditas como as máquinas de civilização. Era a expressão propriamente dita. Então, muito do que a professora mostrou ali ontem basicamente, tem um conjunto, um arsenal de imagens muito semelhante que aconteceu na Argentina no final do século XIX. Se Viveiros de Castro analisa o paradigma da violência e seus efeitos a partir do genocídio, o sociólogo, quase uma voz solitária na Argentina, o sociólogo argentino Daniel Felstein examina as catástrofes do seu país a partir de uma noção cada vez mais em voga no Ocidente de genocídio. Isso porque a caracterização da conquista do deserto como genocídio é reconhecer o Estado como responsável de um projeto global de exercício do terror e de difusão de um conjunto social que é o elemento fundante constituinte dessa parte. A visão de que a Argentina sofreu um genocídio na sua fundação implica que houve um projeto de reorganização social e nacional que buscou, cito o Felstein, a destruição das relações sociais de autonomia e cooperação da identidade de uma sociedade através da aniquilação de uma fração relevante dessa referida sociedade. Do uso do terror produziu uma aniquilação do estabelecimento de novas relações sociais e novos modelos de identidade. E aqui o Felstein, dentro do meu texto, se encontra novamente com o Bembé nessa relação do domínio do terror, que é central para pensarmos os processos genocidiários. E por que que eu estou utilizando, como eu falei, foram aproximadamente 20 mil mortes e outros 20 mil desalojados, né? E por que eu estou usando o conceito de genocídio? Aqui eu acho que tem uma questão importante de ser sublinhada. O conceito de genocídio surgiu para diferenciar esta modalidade clássica
da decisão de organizar uma campanha sistemática para eliminar grupos inteiros de população com o objetivo de erradicá-los do planeta e ou usar o terror para disciplinar o todo social. Essa é a novidade moderna e que já estava posta, segundo a Química do BBB, seja na Plantation dos Estados Unidos, seja nas colônias em África ou, digo aqui, na campanha do deserto na Argentina. E uma ponderação muito interessante que o Felistar faz é que pouco importa o número de mortes, o que importa é justamente esse gesto de instauração do terror. Dois pontos para encerrar essa parte. É muito curioso que esse ideólogo chamado Stanislaw Cabanis, muito interessante que ele diz duas coisas no seu diário. Uma é que ele disse que, quando eu falei isso, né, na Argentina, eles me questionaram, eles disseram que eu não podia falar isso, porque não era verdade. Eu mostrei no documento que o Stanislaw Cabanis fala em solução final do problema indígena. A expressão é solução final. Solução final é o extermínio, propriamente dito. A outra questão muito interessante, o Stanislaw Cabanis era um entusiasta da frenologia e da antropometria. Ele media os crânios dos indígenas para mostrar como ele estava fora do tempo. E aqui, estou tentando terminar de escrever um outro texto, que além de defender textualmente uma solução final, afirmava que o lugar dos indígenas seria o museu. Tanto que ele funda o Museu de Ciência Natural de La Plata, onde vocês podem ir e ver vários crânios dos argentinos mortos nessa campanha da conquista do deserto. Afirmava que o lugar seria o museu, pois estariam fora do tempo, atrasados da marcha da história, essa bichicha que o historiador alemão, Reinhard Kozelek, mostrou tão bem como que o tempo no Ocidente se organiza a partir da cisão entre o espaço de experiência e o horizonte expectativa. Bom, para encerrar, então, eu chamo de fios de sangue essa parte final. O que hoje nós chamamos de Argentina, e podemos dizer de América, emergiu a partir da eliminação de todo antagonismo social, como forma de garantir a sobrevivência e como elemento constitutivo das fronteiras geográficas e cartográficas. Essa eliminação não se deu apenas como repressão, genocídios físicos, mas também, e antes, no nível discursivo e simbólico. Em outras palavras, coube ao Estado garantir o hífen que une a nação. Hífen desenhado com silêncio, com esquecimento, com sangue dos que foram considerados danosos, mais especificamente com a aniquilação dos indígenas na chamada Conquista do Deserto. Esse tipo de política de extermínio das raças, tidas como inferiores, foi estudado por Michel Foucault em seu curso de Defesa da Sociedade, que nas páginas finais escreveu, cito: "Vocês compreendem, então, nessas condições, como e por que os estados mais assassinos são, ao mesmo tempo, forçosamente, os mais racistas." Acho que essa é uma das melhores definições para entender o Brasil contemporâneo, inclusive. É o país que mais mata, a polícia que mais mata no mundo, é o genocídio da população. Se vocês pegarem, nós pegamos aqueles, que eu não sei, nunca achei meio que aqueles gráficos populacionais, pegamos a população daí de 15, 24 anos, tem uma ferida, tem um gap, como os gaps de guerra. População negra, masculina, entre 15 e 24 anos, está sendo dizimada no Brasil. É simples assim, mas é verdade. É o país que mais mata trans, é um dos países que mais mata mulheres, é um dos países que mais mata gays. Então, acho que, inclusive recentemente, a equiparação da homofobia a crime de racismo, acho que mostra muito bem essa frase final do Foucault. Diríamos, pois, os estados mais genocidas e que organizaram nas provocativas elaborações de Aquilino Bebê uma verdadeira máquina de morte anterior ao que foi visto na Europa nos anos 30 e 40 do século 20. Nesse sentido, a mobilização das categorias genocídio e trauma, e necropolítica e ferida colonial, mais especificamente a dramática história da conquista do deserto argentino, constitui um importante empreendimento, acredito eu, político e epistêmico, para pensarmos a modernidade e os seus efeitos visíveis na formação e na reorganização dos espaços nacionais, quistos como controlados e homogêneos.
pensado o tipo de sangue que compõe as histórias dos povos originários, os processos de silenciamento, os processos dessa dor, é a possibilidade, penso eu também, de desarmar e interromper as tramas que configuram as múltiplas violências coloniais que vemos repetidas vezes no presente. Era isso, fico por aqui, obrigado.